O do Mamamoo tem legenda. Agora o do Red Velvet não tem. Ah, vai se ferrar, o Dingo. Caramba. Enfim, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu avisei que eu ia começar a ver os Killing Voices, né? Mas eu também não tinha avisado que seria em ordem. E é o seguinte: o Bagunça, meu mod maravilhoso, que ele é o principal responsável por me ajudar a organizar a agenda do mês para que eu não perca os lançamentos. Ele falou: Morena, eu quero pedir, eu queria que você visse o Killing Voice, mas eu sei que só pode vídeo de até 20 minutos. Tem como abrir uma sessão para mim? Eu falei: dá para abrir a sessão sim. Até porque, como eu falei para vocês, se não é o Bagunça, eu tava todo ferrado para acompanhar os lançamentos do mundo do K-pop. Enfim, let's go para o Killing Voice do Red Velvet. A apresentação delas. Trinta e três minutos de Red Velvet sem parar. Por quanto tempo eu vou aguentar? Sometimes you gotta be bold, disrupt the world. Tá alto até pra mim. Detalhe, eu não sou muito fã de happiness não, tá, gente? Eu só gosto do coralzinho mesmo, do coro. Esse coro. Meu Deus, mas já? Ô, seu Gui, que isso? Cara, essa sequência do dan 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 dan, não sei explicar, mas é extremamente satisfatório. Beleza, Wendy.
Acho que foi a primeira vez, a primeira música que eu ouvi delas, eu acho que foi essa. I'm an ice cream man. It's so tasty. Come and chase me. If. Os coros do Red Velvet são sempre muito bons, né, velho? Quando estão as cinco vozes juntas. E eu tô gostando muito da textura da voz nesse vídeo. Porque a Joy sempre tem essa voz um pouquinho mais doce, mas aqui parece tá com mais potência do que na versão em estúdio. O que eu agradeço. Bagunça. Talvez eu levante. Talvez eu levante. Cara, a voz da Joy, meu Deus. Oh, okay, time. E aí, Cristi, boa noite. Impossível não dançar, cara. Impossível não fazer essa dancinha. Ai, não. Salabim! Nada contra quem gosta, mas não dá, velho. Não julgo quem gosta. A ponte é muito tá, a ponte é boa. Não vou negar, a ponte é muito boa. A ponte não, o pré-refrão é muito bom. Tecnicamente falando, é absurdo, mas... Sei lá, eu não consigo gostar da música, cara. Detalhe, não é hate. Eu não odeio essa música que nem eu odeio Sticker, por exemplo, tá? Eu só não gosto dela e tá tudo bem. Na, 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 na. Na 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 na. Ah, cara, eu tô perdendo tanto conteúdo porque não tenho a legenda pra saber essas interações nos intervalos.
Cara, comentário nada a ver com a música, mas o visual da Irene aqui, eu olho pra ela e só consigo pensar na Julie do Kiss of Life. O topzinho com casaco, calça jeans, o cabelo amarrado num coque. Toca, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. E repetindo mais uma vez, os coros do Red Velvet são insanos. Tecnicamente falando. Eu vou ser cancelado. Eu sei que eu vou ser cancelado. Eu só acho essa música tecnicamente bem cantada. Eu não consigo gostar não, tá? A música é muito bem executada, mas não me pega. Até hoje. Ah, eu tava tentando lembrar de onde eu conheci essa melodia. Eu sabia que eu tava reconhecendo de algum lugar. Vitor, obrigado pelo subgift. 1, 2, 1, 2. Summer Electro Hits 2019. A 2017. So if you're ready or not. Tic-tac. Mais uma música de viagem. Obrigado por mais um subgift, Vitor. Mano, essa música é mais uma daquelas músicas de viagem. Bota na playlist quando tá o... Cara, eu tô apaixonado pela voz da Joy ao vivo. Eu tô apaixonado pela voz da Joy ao vivo. Papai, não.
Yeah! Let's go! Mano, é sempre a Wendy, né, velho? Ah, valeu, Andrei. Yeah. Oh, 네. 이제 분위기를 바꿔볼까요? 네, 이제부터 벨벳입니다. 에헤이, 오 타이밍, 메하다. 오 가쉬, 난리야. 오 가쉬. 예예예예. Mano, eu só queria entender como é que a Wendy consegue mudar de nota tão facilmente sem tirar o sorriso da cara. Boa noite, Anjinha. Pikachu. Pa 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 para. Aí ferrou, bagunça, aí ferrou. Aí ferrou. Aí ferrou. Eu vou ser cancelado de novo. E eu não tenho medo de ser cancelado nesse momento. Ninguém sabe o motivo ainda. Na hora que chega o refrão, começamos. I like it. Eu amo essa música. Eu amo essa música. Eu amo. Mas cause I know how to make the devil cry. Every time I get around. Eu amo muito a versão em coreano, mas a em inglês. A versão em inglês de Bad Boy é talvez a melhor versão em inglês da história do K-pop. Talvez, tá? Músicas que foram feitas em coreano e depois ganharam versão em inglês. Talvez a versão em inglês de Bad Boy é insanamente a melhor versão em inglês de todas. The bad boy down. Ah, isso aí é até do frame. Psycho. Oh!
Uma versão em inglês de Psycho, será que seria bom? Acho que não. Eu adoro os backing vocals de Psycho. Amo muito. Vamos muito os backing vocals de Psycho. Eu conheço essa? Calma aí, ô Manu, é o seguinte, eu até esqueci de deixar nos comentários lá, mas eu vou avisar. Quando eu fui pesquisar pelo MV de Sonhar, quer dizer, quando eu fui pesquisar por Sonhar pra assistir o vídeo, não apareceu de jeito nenhum. Não tinha aparecido na pesquisa do YouTube que tinha MV. Como o Bagunça tinha me falado que era só pra single, eu imaginei que só tinha performance vídeo mesmo. Por isso que eu cliquei nele e assisti ali. Tá? Eu tinha que ter avisado. Eu esqueci de deixar avisado nos comentários. Eu literalmente pesquisei Sonhar and Mix e simplesmente só apareceu performance vídeo. Por isso. E pelo fato de ser pré-single, eu imaginei que era só o performance vídeo mesmo. E eu vi mesmo assim. E eu vi ele lá. Agora se vou ver o. Mas aí dessa vez foi o YouTube que me sacaneou, Bagunça. Foi o YouTube que me sacaneou, não foi você não. Eu pesquisei como eu sempre pesquiso. E não apareceu o MV. Bem R&B dos anos 2000, hein? Like this to be? It's natural and automatic for you. So sorry, sorry about that, I'm not bad. Ah, que nem Spring Day, né? Beleza, beleza. Mano, 2015, o ano que eu entrei oficialmente pro K-pop. Tem 8 anos já, cara. É impressionante. Parece que foi ontem que eu tava gostando de Dope do BTS. Eu acho que a primeira música de K-pop que me fez ter vontade de começar a consumir K-pop seriamente. 8 anos atrás. Essa eu lembro que eu já ouvi. Mano, já passou 22 minutos? Foi muito rápido. Essa eu lembro que eu já ouvi também. Mas não tô lembrando do refrão. Eu acho que quando chegar no refrão eu vou ter certeza. Mano,
Lembrei. É, era essa mesmo que eu lembrava. Eu tava com esse verso na mente, mas não tinha certeza se era dessa música. Thierry, você tá ligado que a opinião muda, né? Inclusive, tem de candidatas ao top 30 desse ano, tem três músicas que eu não curti tanto, que eu achei bem medianas quando eu vi pela primeira vez e ao longo do tempo fui começando a gostar. Mas eu não vou dizer quais são, né? Até porque algumas delas podem não entrar no top 30 e ficar só na lista de candidatas. Eu agora ouvi de novo, Thierry, e eu gostei da bateria. Pra tu ter noção. Bem, e agora, né? Essa eu já ouvi também. Ai. Essa harmonia. Calma, calma, Vitor. Isso não é memória boa, Vitor. Você tem que entender uma coisa. A galera que consome muito React, eu incluso, de vez em quando a gente chega com muita expectativa pra assistir um React porque é uma música que a gente ama. E a gente quer ver a opinião da pessoa que a gente gosta sobre a música que a gente ama. Aí quando a gente se decepciona, você não esquece. Por exemplo, o Anime Fla. O Anime Fla já falou comigo que quando ele assistiu meu react pra Isepa do Stacy, ele quis viajar pra Brasília só pra me dar um soco na cara. De tanta raiva que ele ficou de mim. Porque eu não consegui gostar, eu fiquei reclamando. Mas hoje eu não amo Isepa, mas eu gosto mais do que eu gostava antes. O próprio Anime Fla falou comigo isso, pô. Ele disse que ficou com muita raiva de mim e passou 2 meses sem ver um vídeo meu. Essa eu não me lembro ter ouvido na minha vida. Eu
직한건지아닌지 One, two, three, 嘛 velho, cantar por 33 minutos sem hidratação para as cordas vocais e mantendo a afinação desse jeito é muita qualidade. Elas estão fazendo uma harmonia com falsete. Ora. Não importa o que dizem, Feel My Rhythm é minha preferida. Ainda bem que você não precisa da minha validação pra seguir com a sua vida, né, Christy? Ainda bem que você não precisa da minha validação pra seguir com a sua vida. É que o lado do... é que eu gosto mais do lado assassino do Red Velvet, sacou? O lado leve não é muito a minha, o meu gosto pessoal. Eu gosto do lado macabro do Red Velvet. Mas eu sabia que essa música tinha que estar aqui por causa do viral, né? Tem que ter, tinha que ter por causa do viral. Não tem como. Até eu que não gosto da música sair do viral. É um viral tão grande que até eu que não gosto conheço o viral, pô. Você não sabe que viral é esse? Christy, a dancinha da Joy. Você não tá ligada que isso viralizou pra caramba nos shorts e no TikTok? Então, a dancinha da Joy. A dancinha da Joy, tipo, estourou de maneiras catastróficas. Oi. Tá, já vou pegar. Fecha a porta, já vou pegar. Mas é aquele negócio, né, gente? Eu gosto do lado macabro do Red Velvet, mas também não gostei muito dessa música, não. Eu prefiro as B-sides. Quer dizer, eu não gosto do refrão. Eu adorei o conceito do clipe, o visual tá absurdo. Mas o refrão não é pra mim, não. Eu prefiro as B-sides desse álbum. Mas obviamente também tem que estar aqui porque é o single mais recente. Eu não sou fã do refrão. Não, Vitor, calma, Vitor. É que é o seguinte. Antigamente, quando começou esse quadro no canal Dingo, o Dingo bloqueava a maioria dos reacts. Não é à toa que o primeiro Killing Voice viral foi o do Mamamoo, né? E eu até pensei em gravar, mas todo canal que eu via, que assistia o vídeo, tinha o react bloqueado. Aí eu falei, não vou gravar, vou assistir por conta própria, tá ligado? Vou me divertir por minha conta própria, assistir de boa, vida que segue, o Dingo tá bloqueando. Mas o que acontece?
alguma coisa aconteceu que o canal Dingo começou a liberar os joguetes, tá ligado? E a partir daí eu falei, não, agora a gente vê os Killing Voice, tá de boa. Não é à toa que no meu plano, ainda mais aproveitando que dezembro não tem tanto lançamento assim, de grupo grande e tudo mais, o meu objetivo é ver todos os Killing Voices importantes de 2023 antes da virada do ano. Tô gravando isso aqui dia 15, não sei se vai dar tempo de ver todos os importantes até o dia 31, mas é o objetivo. Ah, não vai ter nenhum B-side desse álbum. Bagunça, lista com o tempo de cada vídeo. Aí eu decido pelo tempo que eu tenho pra assistir no dia. What you kill, I know you will. Like lightning, like a thunder. Calma, você não gosta do pré-coro, do pré-refrão. O refrão sem, em si você gosta? Não, Cristi. Eu só estou cantando porque aparece no meu TikTok o tempo todo. É impossível não saber. Tá ligado? É impossível, é impossível. O tempo todo. É porque eu sigo Red Velvet no TikTok. Então, quando saiu o single e aí começou a rolar os challenges, o tempo todo aparecia elas fazendo dancinhos. Não tem como não memorizar, pô. E detalhe, gente, eu não odeio Tio Kill, tá? Ela só pra mim é uma música... comparado ao que o resto do álbum oferece. Dá vontade até de trancar o quarto na hora que eu vou começar a fazer live, véi. Vamos lá. Eu tive uma ideia pra gerar engajamento no vídeo. E eu vou fazer isso em todo Killing Voice que eu vi a partir de agora, de grupo. Só pra gerar Discord. A partir de agora, em performances do Killing Voice, ainda mais de grupos que eu já conheço há um bom tempo, como é o caso do Red Velvet, eu vou fazer um pequeno comentário extra no sentido de quem mais me surpreendeu e de quem eu esperava mais. E espero que vocês entendam que esperar mais é justamente saber da capacidade dessa pessoa e... achei que faltou alguma coisa, ok? Primeiramente, sobre Wendy.
entregou o que eu esperava. Seo Gi entregou o que eu esperava. Irene entregou o que eu esperava. Aí a Joy me surpreendeu. Eu amei a voz da Joy ao vivo, tá? E a Yeri, ela cantou bem, extremamente afinada do início até o fim, mas ela parecia que tava levemente desanimada. Tá explicado. Ela tava com a carinha que tava desanimada. Tá explicado, assim, ela tava gripada. Ok. Tá explicado a minha... essa minha intuição. Que, tipo, eu notei que vocalmente falando, ela mandou bem. Mas ela parecia tá mais pra baixo, mais deprê do que eu tô acostumado a ver ela, né? Que geralmente a Yiri tem um sorriso mais leve, ela tá mais solta, um pouquinho mais animada. Ela parecia tá com bem menos energia do que o resto das meninas, tá ligado? E eu tô falando, essa decepção que eu senti foi nesse sentido de energia, tá? De vibe. Não de qualidade vocal do que foi apresentado tecnicamente falando, tá? Eu senti que ela tava meio desanimada comparado ao que a gente sabe que ela... Ah, mas não tem como. Não, em Zinzalabim é um negócio que eu já percebi, que as cinco amam Zinzalabim. Não sei como, mas elas amam. E... aí não tem o que fazer, tá ligado? Se o cantor ama a música que tá cantando, ele vai tirar uma energiazinha extra, sacou? Ai, não dá, cara. É estranha. Eu gosto muito do pré-refrão. Eu gosto muito do pré-refrão de Zinzalabim. Mas sei lá, cara. Eu acho que ela é estranha. Acho que o clipe atrapalha muito a experiência da música em si, sabe? Acho que eu peguei trauma do clipe. E aí, por consequência, eu peguei um pouquinho de ranço da música. E tem alguns clipes por aí no mundo do K-pop que eu pego o ranço do clipe, tá? Eu pego muito ranço do clipe e isso afeta o meu gosto pela música. Já aconteceu algumas vezes. Não é tão comum, mas já aconteceu. Zinzalabim é um desses casos. Lembro até hoje, eu acordando 6 da manhã, ouvindo essa e logo em seguida Side Effects do SKZ. Morei. Enfim, acho que já falei tudo que eu tinha pra falar. Vocês já tiraram a minha dúvida com relação a ele, porque eu tinha realmente achado a energia dela bem estranha nesse vídeo, né? Ainda mais porque eu sigo as meninas no TikTok, já vi alguns vídeos de memes delas e tudo mais. Então dá pra já ter uma noção da personalidade delas, né? Só que enfim, obrigado pela sua companhia, vocês do YouTube. Até a próxima, gente. E eu fui. Tchau, tchau.